eu rondo a cidade a te procurar. Por que que você tá cantando toda alegre uma coisa tão triste, Pérola? Eu não tenho direito de ficar feliz no dia mais feliz da minha vida, pomba. Quase todo dia é o dia mais feliz da sua vida. Vem ver que quintal que a gente tem! Mauro, a nossa piscina. Mamãe morreu. Seu enterro foi ontem. Esse é o primeiro dia sem ela. Mauro! A água está limpa? Quando foi que eu deixei de te entender? Hein? Você não vai destruir o dia mais feliz da minha vida. Anel de pedra vermelha, advogado. Elisa, meu filho, você tá me ouvindo? Mauro! A água tá limpa? Eu queria tanto que vocês fossem felizes.